E aí pessoal, beleza? Tamo de volta com mais um vídeo PlayStation. Bora pra promoção da semana? 50% de desconto, jogo muito bacana, hein? Bora! Eu não quero! Retro Games é na Red Games. Compra, vende, conserta jogos e muito mais. Links na descrição do vídeo. Então pessoal, o jogo é Crash Bandicoot 4. It's about time. 50% de desconto, vamos ver o preço que tá agora, hein? Bora! Cincão! Então, a promoção, o preço dele é R$249,90. 50% de desconto, R$125,95, hein? O melhor preço história, hein? Eu dei uma olhada nos sites aí. Melhor preço história que teve do jogo, hein? Muito bacana! É isso aí, pessoal. Um jogo muito bacana. Crash Bandicoot 4. It's about time, hein? Porra! Show de bola, o melhor pra essa história, hein? Vou deixar o link na descrição do vídeo. Bacana? Beleza? É isso aí, pessoal. Se você gostou do vídeo, dá um joinha, compartilha, se inscreva no canal PlayStation. De todo o povo brasileiro,